Quando você acha que você tá no limite, você tem mais 30% ainda. Entre nem perto do pantano. Me não... perdoe, hein? Você fala, fala, fala. Tá na hora de pegar sua marmita. Tá na hora de pegar a mamadeira, neném. Porque tá começando mais um Growth Z. Aqui é Growth Z. Temporada 2, Esquadrão Classic. Então vai, anuncia teu desafio pra galera. Agora é o desafio do Alvipone. Do Alter menor até o maior, até onde o cara conseguir. Quem conseguir me passar vai ser realmente, acho que, quase que inacreditável. Caralho, pai, vai meter marcha, né? Não, vamos nessa. 3. Olha um vovô ali com 100 quilos em cada braço, olha lá. Porra! Bora! 2. Bora, panda! 3. Bora! O panda parou no 40 lá. Mas tu acha que aquele 40 foi, valeu? 2. Não contou. Garfado aqui, senhor. Agora aqui é a vez de perder você, seu inseto. Eu quero ganhar de você na elevação lateral e eu vou passar a carroça de você, só um metro. Fala pra caralho, não faz porra nenhuma. Eu desafiei o pobre louco na elevação fatal. Mas hoje eu vim aqui na área 51 pra humilhar esse inseto. Mano, pra perder? Fala, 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 gurizada. Ó, e vocês viram no campeonato? Vamos resolver esse papo aqui na elevação fatal, então. Eu acho que eu vou chegar no 100. Queria ter sua autoestima, chefe. O que ele fazer é o passo dele, mano. Coloca a mão lá pra ele não fazer merda. Você vai conseguir fazer isso. 5. Meu, isso aí tá leve pra mim, mano. Eu vou chegar atropelando. 1, 2. No episódio de hoje, elevação fatal, cavalo versus pobre louco. Treine com mais intensidade e volume, com o novo pré-treino Raze. O pré-treino da Growth que chegou para te levar ao próximo nível. E aí, cavalos do Team Growth! Beleza? Já chega como? Dando aquele coice no like e se inscrevendo no canal se você não for inscrito na Growth. Cavalos, como vocês viram no último vídeo aí, eu desafiei o pobre louco na elevação fatal aqui na área 51. Ele fica botando maior banca, ele fica se achando porque ele ganhou de mim no campeonato, só porque ele já é um atleta que já compete um tempo, ele tá se achando demais. Mas hoje eu vim aqui na área 51 pra humilhar esse inseto. Ele vai voltar pra casa dele depois dessas gravações aqui triste e sabendo que o cavalo veio pra vencer essa, esse verme maldito. E aí, tá preparado pra perder? Fala, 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 gurizada, ó. E vocês viram no campeonato, foi humilhado. Humilhado, caralho, mano. Humilhado não, tá? Eu surpreendi todo mundo, motivei muita gente. Eu nem vi você, sacou? Não lembro de você no palco. Você teve sorte, porque você já competiu. Se você vacilar, eu vou pegar você, mano. Olha que os árbitros no meu shape bugou a mente dos caras. Não bugou nada, mano. Você deu sorte porque você já compete, você já tem tempo de carreira. Você quer perder? Você quer perder pra mim de novo hoje, não quero. Não, eu não vou perder, eu vou ganhar hoje. Bom, peraí. Vamos resolver esse papo aqui na elevação fatal, então. Bodybuild resolve no treino, não é isso, Alvo? Bora. Isso mesmo, mano. Quanto que você vai estipular a tua média aqui já pra poder falar pra galera? Mano, eu sou neto do vovô Maromba, tá ligado? Então eu não preciso falar mais nada, eu acho. Tu acha que tu chega em qual? O sangue do vovô Maromba tá correndo aqui, ó, tá ligado? Trembolizado. E tu acha que tu chega em qual, Alter? Eu acho que eu vou chegar no 100. Assim seco, eu acho que eu vou chegar no 100. Queria ter sua autoestima, chefe. Caralho. E tu, cavalo? Acho que chega igual. Eu acho. O que ele fazer é o passo dele, mano. Tá ligado? Eu sei que ele não vai fazer 100, eu acho que eu consigo fazer com 60. Ele tá se achando aí, botando banca, mas não vai conseguir chegar lá, não. Vamos disputar aqui, ó. Já pra começar, pra quem vai iniciar fazendo elevação fatal. Vai na dedonha aí. Então a dedonha. Bora lá. Olha o frag esse dedonha. Hã? Okay. Não, é que é o seguinte, é melhor fazer a dedonha, porque o 0 em 1, tu não entendeu até hoje como funciona. Vamos fazer o a dedonha, porque o 0 em 1, até hoje tu não entendeu como é que é. É, porque é muito cálculo, né, mano? É, vamos fazer a dedonha. Mas como que é essa porra? Bota a dedonha, bota o número de dedos. Soma o número de dedos, faz a contagem do número de dedos, entendeu? Mas é só uma mão ou as duas mãos? Uma mão só. Então bora. A dedonha deu 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tu perdeu, vai fazer lá. Cara, tu perdeu todas, cara. Ué, mano, mas como assim? Tu perdeu, mano. Tu perdeu, vai logo. Começa lá. Caralho, gurizada.
Dá uma conferida aí que esses caras estão sempre roubando de mim, tá ligado? Fica e roubando o quê? Vai lá, Alf, vai estipular lá pra ele não roubar. Coloca a mão lá pra ele não fazer merda. Gurizada, pesquisa no Google aí sobre essa dedonha, vê se tá certo essa porra aí. Então aqui, só pra recapitular aqui, chega aqui. Pra recapitular aqui pra galera. A elevação fatal, tu entendeu? É 5 repetições a cada peso e você vai estipular o amplitude. A altura. Entendi. A altura, entendeu? Entendeu? Não, agora entendi. Então tá. Então bora, vamos explicar aqui pra rapaziada. Elevação lateral, rapaziada, eu vou estipular aqui uma altura. Ele vai começar do 10. Vamos ver qual peso ele vai conseguir atingir fazendo cada peso 5 repetições. Bora, mano. Vou esculachar o cavalo, mano. Bora! Bora, Pablo Louco! Ah! Eu volto pra você. 2, 3, 4, 5. Você não é de nada, Pablo Louco. Você não é de nada, mano. Já tá cansado, tá? Onde é meu ponto forte? 3, 4, 5. Soltaram, caralho. 1, 2, 3, 4, 5. Suposto. Eu quero ver se você vai conseguir, mano. Você não vai conseguir. 2. Você não vai conseguir fazer isso. 5. Você tá leve pra mim, mano. Eu vou chegar atropelando você. Você vai perder aí, mano. Nessa daí eu vou vencer. Essa eu vou vencer, mano. 5. Pau rápido. Bonde dos cavalos. Bonde dos cavalos tá comigo. 1. 2. 3. 4. 5. Tá ficando feio já, hein? Feio, tá ficando feio, hein? É comigo. Vamos. 1. Já era, já era, já era. Já era, já era. 4. Não tá pegando, não tá pegando, mano. Olha lá, cadê, cadê? Não tá pegando. Não, parou aí, ó. Parou aí, velho. Parou aí. Parou aí. Não, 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 não. Não chega, papo. Chega. Parou, hein? 25. 25. É que realmente agora com a regra da amplitude máxima... Da altura? Da altura, fica um pouco mais complicado de fazer. Caraca, a gente acha que tá fazendo, mas não tá. Boa, elevação fatal agora é a tua vez, Cavalo. Você entendeu as regras? Eu entendi. Então explica. Corretamente. Então explica. Eu vou fazer a elevação até em cima do ombro, assim, e ele vai estar me acompanhando. Vou ter que encostar o cotovelo no ombro. Será que entendeu mesmo? Mas você nem sabe que dia é hoje? Quantas repetições você vai ter que fazer? 5 de cada. Boa. Bora, Cavalo! 2. Quero ver. 3. 4. 5. 4, moleque! Bora, porra! 2. Vamos. 3. 4. 5. Vamos, moleque! Quero ver. 1. 2. 3. 4. 5. Vamos, moleque! 1. 2. 3. 4. 5. Bora, Cavalo! Ele tá batendo na perna, ó. Aquele pulso. 2. 3, 4, 5. Ih, já tá travando. 1. Sem roubar. 2. Dois, tá batendo na perna. 3. 4. 5. Bora, bora. 1. 2. 3. 4. 5. Passou. Já perdi. Já ganhei. Já ganhei. Já. 2. Sem elevação lateral. 3. Suficiente. Já foi o suficiente pra ganhar de você? Você tá roubando. Seu inseto, não roubei. Eu não roubei. Você é um merda. Você é um merda. Cavalo é vencedor. Cavalo é campeão. Eu sou o melhor. Tá faltando pouco pra mim ganhar dele no palco também. Pobre louco. Com quanto que você fez aqui? Eu fiz com 25. O pobre louco parou. Não conseguiu completar as 5 das 25. E o cavalo fez com 30? Ele conseguiu fazer as 5 completas com 25. Mas gurizada, olha aí, ele tá batendo na perna, tá pegando impulso aqui. Vamos ó. Fazer o seguinte aqui agora, com os dois, pra tirar o tira, pra fazer o tira-teima. Uhum. Os dois fizeram com 25. Vamos colocar o 35, que em quantas repetições vocês conseguem fazer? Bora, só, bora! Calma, agora. É ele? Calma. Vamos tirar uma dedonha aqui de novo. Mas de novo isso aí, mano? De novo. Vamos tirar outra coisa. Mas, vamos tirar então para o ímpar. Para o ímpar. Para o ímpar. Você é par ou ímpar? Ou você par? Você é ímpar. Tá. 1, 2, 3 e... Já! 4 é par, ganhei. Vai de novo. Ah, mas eu falei que era par. Mano, você perdeu, mano. É isso mesmo. Vamos. Ao pé de 35. É. Máximo de repetições. 1. 2. Cadê o impulso, porra? 3.
4, 5, 6, bora, 6, bora, 6, vamos. Frango do caralho. Quanto que você acertaram? Foi 10, eu contei 10. Puta que eu pariu. Eu acho que no 7 parou. 7 mesmo. Vamos lá. 7 ou mais que 7? Não tem outra chance agora, hein? Três! Que elevação lateral esquisita! Quatro! Nunca vi elevação lateral desse jeito! Pode botar esse pé. Tá esquisito essa execução aí. Essa elevação lateral? Pra não ter discussão e briga aqui entre os dois. Sempre há polêmica na arbitragem, né? Exato. É muito subjetivo. Se como hoje tem muitos árbitros, né, Leonardo? Tem muitas técnicas, muitas coisas, né? Qual vai ser o aval do juiz? 25 para os dois. Os dois pararam no 25. Os dois pararam no 25. Lembrando que eu fiz a execução perfeita. Ele fez o que horror. Que horror. Eu ganhei. Comenta aí, Cavalos. Comenta aí, mano. Mas para a gente poder deixar aqui, né, isso aqui claro, vamos deixar sempre na mão de vocês. Deixa aqui no comentário quem fez a execução Cavalo melhor. Campeão, você acha que e quem fez o número de repetição maior? Você acha que a execução dele vai desenvolver o ombro? Aonde? Eu tô neutro aqui, eu não tô nem pra um nem pra outro. Eu acho que os dois fizeram com 25 quilos. Eu vou deixar aqui pra rapaziada decidir. Um próximo desafio, então. O próximo desafio tem que ser de perna. Tem que ser de perna, eu quero derrubar o Pablo com a perna. Pra esse otário ver que eu tenho mais perna do que ele. A galera vai decidir, então. Escolhe um desafio. Pra é perna, Cavalos, comenta aí. É perna. Achar o cavalo. Esse merda do caralho. Eu vou ganhar dele, esse inseto. Esse bosta. Galera. Eu acho que essa nova saga tá ficando quente. Como a primeira saga teve um momento de ápice, eu acho que essa saga está chegando no ápice. Agora estão começando a se inflamar. Eles vão se bater, que eles vão... Vai dar merda isso aqui, eu tô sentindo. Galera, sejam muito bem-vindos à segunda fase dessa saga, aonde está se finalizando o off-season deles, e eles nem começaram pré-contas. Imagina esses moleques em dieta.